Fala galerinha, beleza com vocês? Pra quem ainda não me conhece, meu nome é Thiago e bem-vindos ao canal Simples Assim. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer um pastel muito saboroso com massa pronta, beleza? Nós vamos precisar de queijo, bacon, tomate, ovo cozido e presunto, todos bem picadinhos, beleza galera? E um rolo de massa pronta, tá? Encontra aí, facinho de encontrar essa massa, supermercado aí, facinho, beleza? Então, vamos começar misturando os ingredientes. Eu vou misturar o queijo. Deixa eu pegar aqui um garfinho. Colocando queijo, bacon, tomate, olha que legal já tá ficando, ovo e presunto. Beleza? Agora vamos mexer até ficar bem todos os ingredientes misturados, tá? Ó, que legal. Agora eu vou abrir o rolo aqui da massa. Ó. Vou pegar uma faquinha aqui e vou cortar. Eu vou fazer esse tamanho aqui, galera, que é o tamanho que vai caber na panela ali, beleza? Então, vou cortar aqui. Aí, ó. Deixa aqui do ladinho. Vou começar a rechear esse pastel. Olha que legal. Aqui a dica é a seguinte, galera, ó. Coloca um pouquinho, tá? Vem aqui, ó, fecha o pastel, tá? Não precisa molhar a borda, eu pelo menos não faço isso. Venho fechando ele aqui, ó, apertando com um garfo. Dou uma arrumadinha nele aqui. Fecho aqui a parte da frente. Aí o que, que eu faço agora? Ó? Eu abro aqui mais um pouquinho, ó, com o garfo mesmo, e coloco mais recheio. Ó, fica bem recheado esse nosso pastel. Ó, recheia bem ele e agora sim fecha. Ó. Fecha ele aqui, dá uma apertadinha com o dedo e volta no garfo de novo. Beleza? E assim vamos fazendo com os outros pastéis, beleza? Vou fazer dois pastéis aqui, galera, para o vídeo não ficar muito longo, beleza? Então é o seguinte, uma dica bem legal, ó, colher de madeira, tá? Colocou aqui no azeite, no óleo, né? Ó, se ela estiver levantando ali, ó, aquelas bolhas ali em volta da colher, ó, ó. É o ponto ideal para nós começar a fritar, beleza? O óleo já está quente. Ó, retiro o plástico ali e coloco aqui, ó, bem, tá? E vou jogando aqui por cima dele, ó, beleza? Ó, que legal. Tá pronto o pastel, galera. Olha que legal. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a vinagrete aqui, como eu adoro vinagrete com pastel, tá? Pra quem não viu esse vídeo aqui que eu fiz, explicando como fazer esse vinagrete, eu vou deixar o link na descrição, beleza? É muito fácil e rápido pra fazer. O que eu vou fazer? Esse aqui eu vou deixar pra comer assim, e esse aqui, como eu gosto de colocar maionese, eu vou pôr maionese nesse vinagrete aqui, ó. Vou pôr maionese aqui, ó, e vou misturar.
Vocês não têm noção, fica muito bom essa maionese misturada aqui. Daí dá pra fazer um mix aí, galera, misturar um ketchup, uma maionese, mostarda, molho de alho, dá pra fazer, olha que legal que fica. O vinagrete normal e o maionese, beleza? E é isso aí, galera, tá pronto o nosso pastel. Agora eu vou cortar ele ao meio aqui, mostrar pra vocês como que ficou. Olha que legal. Ó, ó o queijinho aqui derretendo. Legal, né? Então, vamos experimentar essa maravilha de pastel. Ó, que legal. Ó o queijinho, ó. Bem derretido, ó. Nossa, isso é muito bom. Eu, como prefiro esse com maionese aqui, vou colocar aqui e... é muito bom. Vocês fazem aqui em casa e depois deixem seu comentário aí no canal, tá? Para ver o que vocês acharam, beleza? Então, muito obrigado, pessoal. Compartilhe, deixe seu like. É nóis e tamo junto. Pastel simples assim, beleza?